galera, eu queria que você aplaudisse você por estar aqui até agora querendo aprender e evoluir um pouco mais. Palmas pra você! É isso aí, né? O professor, é claro que ele tem que se capacitar, aprender mais. Só que ele também tem que se cuidar. Porque não adianta você ter um melhor carro de Fórmula 1 se o piloto em cima do carro não estiver bem. Ele não chega em primeiro. E o professor é a classe que mais está adoecendo. É fluoxetina, sertralina, paroxetina, venlafaxina, amitriptilina, um rivotrilzinho para dormir mais rápido, um bromazepam. Antes, nas palestras, você chegava uma colega do lado, você abria a bolsa e oferecia um Trident, uma bala. Hoje é uma Neosaldina, de pirona, um bromazepam, um buscopan da cólica. Ai, é para minha amiga. Levanta a mão, it, fala a verdade, é para levantar, quem tem it, gastrite, tendinite, bursite, sinusite, celulite, ai meu Deus do céu, celulite não, tem muito lugar para caminhar aí, hein, apetite, isso é bom, mas tem que ser moderado também, porque senão não gera estresse. Como eu tive consultório na área da saúde durante 16 anos de acupuntura, quiropraxia e relaxamento, eu ensino técnicas para o professor aumentar a produção de serotonina. Serotonina é um antidepressivo que a gente tem, só que a gente gasta muito. Como que gasta serotonina? Alguém sabe? Ficando nervosa à toa, fazendo uma tempestade no copo d'água, quando está com problema no banco, quando o filho está usando droga. Quando a gente gasta serotonina também? Quando você tem coisa pendente. Quem tem coisa pendente aí? Quem que na bolsa tem um papelzinho que poderia já ter jogado no lixo? Alguém tem? Até na minha. Quem tem um batom quebrado na bolsa que tem um restinho que você fala, ainda vai dar? Ainda dá uma passada, né? Então, quem tem em casa uma torneira pingando que poderia arrumar? E fala assim, ai meu marido, não faz nada esse merda. E às vezes a gente não aprende a arrumar uma torneira. E também não aprende a organizar a vida da gente. Então, para o professor ensinar algo melhor, ele precisa estar bem interiormente. E se a gente não se cuidar, acontece que o nosso instrumento mental, emocional, físico, não aguenta dar uma aula de qualidade. Porque interiormente também a gente é um ser humano, não é só o professor que está aí. Hoje não é só o educador que está aqui. Tem uma pessoa por trás dessa profissão que precisa de cuidados. E que está adoecendo por causa de estresse, preocupação, sobrecarga do trabalho, não dá conta de fazer o serviço de casa. O estresse vai tomando conta da sua vida. E sua mãe falava uma coisa: me diga com quem andas. Com quem você está andando? Uma pessoa motivada ou desmotivada? Olha do lado, olha do lado. Se for uma pessoa estressada, você disfarça e olha para o outro. Olha o tema dessa palestra. Lê lá para mim. Como vencer o estresse do dia a dia? O que faz a gente vencer estresse são atitudes pequenas que vai levar uma qualidade de vida melhor. Tem hora que a gente precisa ter esse calor humano.